Olá, pessoal. Vejam que o assassinato da vereadora do Rio de Janeiro, a pessoalista Marielle, e do motorista Anderson, só provam que a intervenção no Rio de Janeiro não serve para nada. Vejam, senhores e as senhoras, que os bandidos, os assassinos, não se incomodaram em nem mesmo disfarçar o local do crime. Poderiam ter roubado alguma coisa para confundir a investigação, mas como eles não temem a justiça, a polícia, o exército, eles simplesmente executaram os dois e sumiram, como se não fosse nada demais. Agora é importante vocês notarem que o candidato Jair Bolsonaro, que adora falar sobre segurança e temas relacionados, não tocou no assunto. Por quê? Porque ele suspeita quem são os reais assassinos da moça e do rapaz. E como é o grupo que ele chama de heróis, não pega muito bem criticá-los. Então ele prefere deixar quieto esse assunto. Já os seus eleitores, que certamente já suspeitam também quem são os bandidos e acham que não é conveniente criticá-los, tentam relativizar o crime. Tentam dizer que a Marielle defendia criminosos, o que é um absurdo, porque ela jamais defendeu criminosos. Pelo contrário, ela defendia a justiça conforme a lei escrita. Quem defende bandido, na realidade, é essa gente que tenta relativizar o crime, que tenta dar uma justificativa para o assassinato. Isso sim é defender bandido. Isso sim é ser seletivo, porque eles já sabem, ou pelo menos suspeitam, que os criminosos usam farda e bota. Então, como eles chamam esse grupo de heróis, como eles não aceitam que existem bons e maus nessa corporação, eles preferem simplesmente atacar a vítima. Isso sim é defender criminoso. Isso sim é defender bandido. Agora vamos parar e pensar um pouco. E se a polícia conseguir capturar esses assassinos? Essas pessoas que morreram, o motorista e a vereadora, vão voltar à vida? Não. Então, do que adiantou a intervenção? A intervenção é para investigar o crime de assassinato ou era para evitar? Agora não adianta mais. Nem a filha da Marielle, nem o filho do Anderson terão seus pais de volta. Estão mortos. Acabou. Então, do que adiantou essa propaganda gigantesca? O crime não diminuiu, continuam os assassinatos, os assaltos, o tráfico de drogas certamente continua existindo, apenas está escondido. Não seria mais interessante pegar esse dinheiro, o dinheiro da intervenção, investir em emprego e em educação? Isso não é inventar a roda, pelo contrário, é seguir o exemplo dos países que deram certo. Ou podemos fazer da forma que deu errado, como no México, que colocou o exército nas ruas e não diminuiu o crime coisíssima nenhuma, pelo contrário, assistiu ano após ano o crime aumentar. E a classe média e os riquinhos que estão festejando, que estão contentes com as mortes desses dois, é melhor pensarem duas vezes, porque em uma sociedade em que não tem pão, não existe paz. Pensem muito bem. Foi a vez deles agora. Mas amanhã é outro dia e pode ser muito bem a vez do rico, do classe média, dos seus filhos. Pobre morre todo dia, é verdade, mas rico também morre. Uma sociedade desigual como a nossa, o crime não tem como diminuir. Pelo contrário, a tendência é aumentar, com ou sem exército. Infelizmente, vivemos em uma sociedade que não aprende com seus próprios erros. Podíamos aprender com os nossos próprios erros. Ou, até melhor, copiar os exemplos que deram certo no mundo. Mas não, a gente comete os mesmos erros de sempre. E, para completar, a gente comete os mesmos erros que outras sociedades já cometeram. Se continuarmos assim, jamais vamos evoluir. Jamais vamos mudar a nossa realidade. Infelizmente,
A verdade é dura. Por hoje é só e até a próxima. Tchau.